Ela invadiu o Brasil na década de 70. Pode chegar até 60 centímetros. É considerada um dos melhores peixes de água doce. Pode viver em açudes, lagos e tanques-rede. Sendo a segunda espécie mais cultivada no planeta, a tilápia contribui para o crescimento da piscicultura brasileira. As tilápias do Nilo e as tailandesas são os tipos mais cultivados. A tilápia pode ser comercializada viva, resfriada, salgada, congelada e em filé. O seu valor no mercado varia de 1 a 10 reais o quilo. Trata-se de uma espécie que está tendo uma aceitação em todos os países. Uma carne de sabor muito suave e o filé sem espinhos. É um peixe de crescimento rápido, ela dá uma tolerância a grandes amplitudes térmicas, um manejo facilitado por essas condições e um custo de produção relativamente pequeno. Tudo isso faz com que a tilápia seja um bom negócio? Está se tornando, já é um bom negócio e vai se tornar cada vez mais, e eu acredito que num curto espaço de tempo venha a ser a espécie mais produzida mundialmente. Quantas toneladas vocês produzem aqui por ano? Hoje nós estamos em torno de 100 mil quilos por ano e estamos num processo de expansão que deva chegar a 200 mil quilos ano. Espaço para a criação de tilápias não é problema. Pode-se começar uma criação em uma caixa d'água de 1.000 litros. Esta espécie de peixe pode ser cultivada em sistema extensivo, semi-intensivo ou super-intensivo. O perfil, as condições da propriedade e as pretensões do criador são aspectos que implicam na escolha do método a ser utilizado. A piscicultura, ela pode ser enquadrada em 9 sistemas de produção. Mas, basicamente, nós temos um sistema extensivo, intensivo e super-intensivo. O sistema extensivo é quando os controles da atividade são bem fracos. Nós temos uma grande extensão de área, nós fazemos um peixamento e resume somente a isso aí. A produtividade nesse sistema é bem pequena. No intensivo, eu já começo a ter um controle zootécnico maior, com controle de entrada e saída de água, nível de peixamento, controle das espécies que ali se encontram, e eu tenho um sistema onde eu adoto uso de ração e alguma complementação em termos de resíduo. Já os sistemas superintensivos são em ambientes totalmente controlados, onde eu tenho um controle do dia a dia da atividade. Esse sistema 100% depende da ração, e é onde que eu passo a ter uma maior produtividade por metro cúbico. Quais esses sistemas possuem um baixo custo de investimento, mas mesmo assim dão uma lucratividade? O sistema de menor inversão de capital e com uma margem de lucro maior é o sistema extensivo, onde eu não tenho controle algum. Só que o ganho de capital em decorrência desse sistema muitas vezes não se torna compatível com a pretensão do proprietário. Para efeito de comparação, se eu for produzir extensivamente, em 10 mil metros quadrados, eu vou tirar uma produção em torno de 150 quilos nessa área, por hectare. No sistema intensivo, eu já vou estar falando em produções na ordem de 10 mil quilos por hectare. Já no sistema super intensivo, nessa mesma área, eu já vou falar em 50, 60 mil quilos por hectare. Então, é isso que difere um sistema em relação ao outro. Agora, tudo isso está relacionado com as características técnicas da propriedade. Não é o fato de eu produzir mais no sistema super intensivo que qualquer propriedade possa ter condição. Tem propriedades que muitas vezes o melhor sistema é o extensivo. Outras, eu pensar em produções extensivas e os recursos técnicos são maravilhosos, eu tenho que partir para um sistema super intensivo. Eles chegam com aproximadamente 1,5 cm e pesam cerca de 1 grama. Para quem deseja começar uma criação de tilápias, a compra de alevinos é uma regra primordial. Um milheiro de alevinos sai por cerca de R$100. A alimentação é simples e o sistema de criação de tanques de rede chama a atenção de milhares de produtores. O primeiro ponto é o produtor identificar uma fonte idônea que tenha um alevino de qualidade genética e que venha atender às suas pretensões
quanto ao seu planejamento. Muitos produtores optam pela criação de tilápias em tanques de rede. Por quê? Quais são as vantagens? A criação de tilápia em tanque rede acaba sendo um sistema de criação, de certa maneira até pontual, que ele vai de encontro às condições encontradas na propriedade. No nosso caso aqui específico, nós dispomos de uma represa em torno de 30 hectares. A criação desses peixes em outro sistema que não fosse o tanque-rede tornaria-se inviável, porque eu não teria como capturar esses peixes uma vez terminada a sua engorda. Certo. Como é a alimentação? No caso do tanque-rede, é 100% ração, e onde que essa ração ela vai sendo administrada segundo a fase. Então, nós aqui na nossa propriedade, nós partimos da criação dos alevinos em tanques de concreto, onde eles permanecem até um peso de 12 gramas. Passado esse período, eles são transferidos para berçários em tanque-rede, onde eles vão ser submetidos a um tratamento com ração em torno de 36% de proteína, permanecendo nessas estruturas até peso médio de 25 a 30 gramas, quando eles são diluídos já em estocagem final, em torno de 1.300 unidades por tanque-rede de 6 metros cúbicos, e aí eles começam a receber uma ração de 32% de proteína. E qual o tamanho que tem que ser esse tanque-rede? Aqui nós adotamos os tanques-redes de pequeno volume, então nossos tanques têm em média 6 metros cúbicos, o que confere uma produtividade em torno de 600 quilos por safra. Tanques-redes maiores vai de encontro ao tamanho da represa e à espécie que está sendo criada. No nosso caso, nós fizemos essa opção pela própria profundidade média da represa e a própria condição de manejo nossa. E qual é a qualidade e temperatura da água, por exemplo, para as tilápias? Veja bem, de uma maneira geral, quanto mais quente, melhor. Se eu tivesse aqui a nossa região com a temperatura média ao ano em torno de 26 graus, eu estaria uma condição ideal de produção. Então, o que acontece? Nós estamos numa região que nós temos três meses por ano uma temperatura mais amena. Isso faz com que nós tenhamos uma produtividade menor ao longo do ano, mas não inviabilizando, porque o peixe ele come de acordo com a temperatura. Temperatura abaixo de 20 graus, esse peixe praticamente para de se alimentar. Então, eu vou ter um período de engorda maior nesse tempo frio. E quantos peixes cabem, né? O tanque de rede comporta? Veja bem, nós não falamos em quantidade de peixes, em sim em quilos. O meu tanque de pequeno volume, ele produz, o suporte desse meu tanque é para 600 quilos. O meu objetivo é que eu venha produzir, um exemplo, tilápias com peso final de 1 quilo, eu vou colocar 600 peixes. O nosso objetivo aqui é terminar tilápias em torno de 500 gramas. Então, nós fazemos um peixamento inicial em torno de 1.300 exemplares, considerando uma mortalidade ao longo do período para eu terminar no mínimo 1.200 exemplares, que eu vou estar atingindo essa biomassa de 600 quilos na safra. Construir um tanque-rede é simples? Olha, o produtor hoje, ele tem a opção tanto de adquirir essa estrutura pronta, aí vai depender do que ele espera da atividade, qual o volume que ele vem investir, como ele mesmo fazer uso de flutuadores, armações e vir a montar esse tanque. Então ele tem que arrumar um serralheiro para fazer a estrutura, ir atrás de um local que venda bombona, ligar para um fabricante de tela. Quer dizer, você pode fazer, né, por conta. Isso aí eu aconselho em pessoas que venham a entrar na atividade com um número elevado de tanques. Muitas vezes é melhor realmente ele vir a fazer, vir a construir, porque tem uma diminuição significativa. Agora, se for um número pequeno de tanques, a pessoa comprar junto ao mercado para não ter todo esse transtorno de saber se o que ele está fazendo é correto ou não. E qual é a média de valor, o preço de um tanque-rede no mercado?
Hoje gira em torno de R$ 700 um preço mediano de tanque rede, de nessa faixa aí de 4 a 6 metros cúbicos. A carne é saborosa, o teor de gordura é baixo, a oferta não atende à demanda. Além de ser a espécie mais produzida em cativeiro no país, a produção de tilápias atinge cada vez mais o mercado internacional. O mercado internacional tem se mostrado aberto ao produto brasileiro por fatores de qualidade, onde que nós temos condições de exportar esse produto fresco em decorrência de toda uma logística que nós temos. E os preços, de uma certa maneira, estão compensando. Hoje o preço médio que o produtor recebe pelo produto exportado, na variação de 3 a 9 onças, vamos assim dizer, um preço médio de 7 dólares a 7 dólares e 50 por quilo. E o Brasil, eu acredito que deva fechar esse ano aí exportando por volta de umas 3 mil toneladas de filé. Em resumo, está faltando produção para que a gente realmente exporte muito mais. Thank you.